2, como foi? Até hoje ele não achou estar algo. Eu vou dessa vez estacar os boss mais estacadinhos aqui. É, mas dá um cuidado com o clive dele aí, pelo amor de Deus. Sim, ele tá virado aqui pra um lugar onde só tem eu. Quem tá mais aqui é trouxa. Não fala. Estou no crack. Sou eu agora ou quem é? Eu. Sou o próximo então. Quando eu vou desestacar, eu vou desestacar passando por fora. Aqui, é o meu agora. Calma. Esse é meu. Peguei. Sai do Belloc. Já tô. Eu interrompo o próximo. Squash. Até jogo, já tá jogando, né? Squash aqui, pá. Foca. Conversando, aproveita que não tem ninguém indo aí, já vem pra cá. Tá tranquilo, tipo, dá pra eu ficar aqui, mas... Eu interrompo. Próximo do seu Creighton. É, o próximo é meu, pera. Tá bom. Oi? Vou voltar aí. Acho que o próximo é meu, então. Estraca, boa. Próximo é meu. Veio um molão de gente aqui. Na verdade foi só o caos, parecia que tinha descido muita gente. Já pega aqui, causa atrás de mim tem. Duas já atrás vou descer, de mim. Já tá com um stackinho, então qualquer coisa vai embora, não precisa chocar muito não. Sai do Belloc. Tá passando pra você. Passa meu. Vai dar o Squall lá. Se atenta aqui, Deco. Tá, não tem ninguém aqui, eu tô indo. Já coisa lá. Qual vai acabar aí? Acabou. Eu interrompo. Seu preto, agora. É o lixo. Agora sou eu. Não, eu não interrompi ainda. Tá, é você, tá. Próximo é meu. Vai, Cadão, tô chocando. Vai, Tuxão. Meu. E aí, agora? Eu não peguei nenhum até agora. Porra! Agora foi. Fui pra dentro ainda não, hein? Nego fominha, cacete, lá dentro. Eu interrompo. Pode me ver. Tá limpo aí? Vem pra cá. Já sou eu. Vem pra lá. Tá no conjunto. Não, é, tá mais rápido não, cara. Vai, escola. Xarel, você volta interrompendo já, né? Sim. Acabou o Squall. Vai pro Belloc. Destelho. Vai destelar. Próximo meu. Eu tô com 70 aqui, Deco. Beleza, não tem ninguém aqui, eu tô indo aí. Chorear agora. Já pode ir lá. Eu vou interromper e vou entrar. Eu interrompo? Alguém que interrompeu? Eu sou o próximo então? Perfeito. Avisei, pô. Calma. Tô preso agora. Entrando muita Deixa gente. Espera o cash. Tá tendo. Próximo é meu. Peço? Agora é meu, pronto. Vai ter qual? Nossa, eu ainda não entrei, velho. Que delícia. Calma, seu Cresce. É seu próximo, Xarel. Espera o card. Vem pra cá, ó. Eu vou cancelar e vou entrar, hein. Tá. É sozinho? Oi? Vem pra cá, eu tinha ouvido falando. Você não deve ter ouvido. Já tão tão? Já tão. Pode lá. Galera que tá dando coisa aí, eu tô chegando. Pera aí. Vou entrar. Agora tem um mulão de gente aqui. Tipo, caralho. Tá, eu bato no bicho aqui. Quem tá com mais stack, pega os bagulho. Seu Crazy ali. Deixa o seu Crazy pegar os trem. Nossa, botaram um negócio no meio aqui. Não, gente. Não, isso é quando sai range na hora do negócio. É que eu falei lá. Mas dá pra bater sem frente. Pega ele. Pega ele. Não botei não. Meu Deus. Calma, gente, sem abafar.
Precisa entrar, DK. Beleza. Vai pro Belac. Pode ir lá. Eu que interrompo agora. Pode sair, pessoal. Próximo é meu. Não deixa muito tempo não, cada um que elas somem. É, eu vi já. Peguei. Gente, usa pra fora. Próximo sou eu. Tem uma aqui atrás de mim, Carlos, pega aqui. Senão elas somem. Seu Crespo. Estel, Charlie. Seu Crespo. Zombie. Próximo é meu. Não, próximo é meu. Gente, limpou. Estela. Tem que esperar o Xaria aí, ele tá com. Já foi. Pra. Barque em mim, ô. Gente, hein. Valeu. Ô, Versoso. Limpou esse também. Beleza? Xaria, você tá aqui? Tô. Tá comigo? Pode entrar, ô, Kenjin. Segura a mão que eu já tô também. Tá comigo já. Eu vou ter que. Próximo é meu. Não, e lixos? Regacei. Esse é meu. Pô, mano. Peguei. Aí, vou sair. Já saí da berreza lá no menino. Eu posso pegar o próximo? Ai, cara. Pera aí, eu vou dar berreza nesse. A gente concentrou. Interrompo? Vai lá, nossa, gente. Minha poça dela. Ai, alguém interrompeu isso de mim? Interrompi, entrei. Vai dar 100 de energia. Eu tô com 80. Só mata? É, segurei até matar. Uhum. Oi, matou. Foi. Boa, caralho. Ah, cara. Nossa, filha da puta, cara, gostei. Todo mundo trabalhando. Boa. É, todo mundo assim, né? Quem gente poderia legal, melhorar, mas tudo bem. Gostou do vídeo? Então clica aqui embaixo pra você entrar no Patreon e apoiar a gente para continuar fazendo esse conteúdo que amamos fazer para vocês. Não se esqueçam também de ver nossos outros vídeos aqui em cima. E se você gostou mesmo, dá o seu joinha. E não se esquece de se inscrever aqui embaixo. Se você não se inscrever, você não vai ver mais esta sua